Começando mais um vídeo do Bravo Pet Moreira. Quando o ciúme bota a fortuna é daquele jeito, hein? Nós tá preparando um negócio aí, homem! Oh, botar de fortuna! E lembrando aqui, família, ó, antes de começar o vídeo, o Pet Moreira, eles bagaçam com essa fortuna. Meu Deus, gramado! Já vai garantir seu número da sorte que tá na ripa, hein? Apenas 29 centavos o kit dos sonhos. Celtão na suspensão a Rolaro 15. Banco de couro. 160 por apenas 29 centavos. Agora é grau ou é só barulho? Que o cara daí, velho. Bora. Rapaz, esse homem deu uma doida. Deu uma doida. Olha o Buda, ele inventa isso todo final de semana. Quando você é ouvindo dele, ele lança isso aí, ó. Rapaz, que guidão duro do diacho, vai devagar, meu velho. Que é um bode de malo. Olha que sol lindo de meu Deus. Obrigado, meu Deus. Começou a semana abençoada, senhor. Muito grau e bololô pra vocês, família. Deixa aquele like pra fortalecer. Quem não é inscrito, se inscreva. Deixa seu comentário. E clica no primeiro link da descrição pra comprar sua cota do kit. Eita porra! Ai! Tá no controle, tá no controle! Já tô com você! Vai! Toma, toma, toma! Chamega, desgrama! Controle que tem um homem! Dá um beijinho na testa! Toma! É um monstro, é um mito, desgramado! Aqui fica comigo algumas bichas, rapaz. Tem um trapo da mídia. Só grau, bololô, ratatá, randandão, brucutuca. Fortuna, patrocina nós. Tá, pega. Toma. Desgrama. Meu Deus do céu, calma, calma. Porra! Homem quando bota uma fortuna, você tá maluco, família. O cara fica tribulado, rapaz. Bota agora. Bota a fortuna lá, primário. Botou a fortuna, trocou a lona de freio. Tão ligado que não é nem mais nada, né? Meu Deus! Rapaz, quando
quando eu filmo esse cara de escapamento normal, é uma tranquilidade, mas quando ele volta uma fortuna, eu tenho que me desdobrar, mano. Você tá maluco? Que cara zoado das ideias, velho. Agradece por esse dom, hein? É pra poucos, hein? Tem um dom desse aí que o homem é barril no grau, hein, família? Deixa seu comentário. Se não é inscrito, se inscreva! Se inscreve lá no canal do Pivete Moreira. É? Rapaz, que é horrível, rapaz! Bora, louco! Já é 6 horas e a gente tá aqui gravando o vídeo. Olha a lama, desgrama! Vixe, controlou, foi embora. Pode ser de vocês por apenas 29 centavos, hein? Pra quem não tá sabendo, já eu explico. E é isso aí. Fim de mais uma semana abençoada com muito grau. Descansar, né? Descansar, né? O cara não é de ferro. Esquece. Obrigado. Obrigado, meu Deus. Você esqueceu de falar. Obrigado. Para o vídeo, esqueceu. Obrigado, meu Deus. Só feio. Tô gastando, né, meu Deus? Doeu aqui na pedrinha. Homem, todo vídeo tem que ter um obrigado a Deus. Homem. E a risadinha? Já tinha gastação demais. É, só feio. Tapa na cara!